Oh, glória a Deus. Oração forte, Deus, e abençoada. Todas as orações são abençoadas, né? As igrejas são abençoadas. Mas aquela oração de sábado foi uma oração abençoada e forte. A irmã Vilma recebeu uma bênção, e eu não vou falar de hoje, não. Deixa eu ela falar. Eu vou deixar que ela desse testemunho. Uma bênção que ela achou, ela achava que não ia receber. Mas o que é impossível para o homem, é impossível para Deus resolver. E a irmã Vilma buscou aqui no sábado. Ela buscou com fé. Ela entregou nas mãos do Senhor. Eu não vou falar a bênção, tamanho da bênção que ela recebeu, mas ela vai falar aqui na frente do altar do Senhor, para a igreja tudo ver. E tão forte que foi a oração no sábado, e tão abençoada que foi, que essa bênção vem nas mãos dela. O Senhor é que mandou essa bênção para ela. Nós ficamos admirados dessa bênção que a irmã Vilma recebeu. Mas Jesus é bom. Jesus é de bom, do Senhor, a tua reparação. Amém, igreja? Eu agradeço a convidada, em nome do Senhor, Paulo. Irmãos, a nossa irmã diaconisa, Helena, ela manda os avós, pediu os irmãos de oração. Ela foi lá para Santa Casa ficar com a neta dela, a Cailana, tem passado lá. Então por isso que eu não venho terça nem hoje. Né? Só uma hora para poder abençoar, né? Deus pode curar a filha dela lá em nome de Jesus. Amém, irmãos? Amém, irmãos? Amém! Uma Viana, senhora, Helena, pai. A Bíblia diz assim: mais vale uma alma no céu do que o mundo inteiro. Mais vale uma alma no céu. Outro dia eu disse na igreja, tem muitos irmãos que têm 20, 30 anos, que estão dentro das igrejas, mas não são convertidos. Estão na igreja, mas não são convertidos. Aí não se converteram ainda. Presbítero Geni está pregando sobre isso aqui na terça-feira. Diz a casa do meu irmão pregando sobre isso aqui também. Então, irmãos, temos que converter, né? Amém. Temos que converter, né? Senão, não adianta, irmãos. Não adianta você orar 24 horas. Não adianta você passar a noite inteira orando. Não adianta você estar todo dia no monte. Não adianta, não. Tem que buscar em Deus. Grupo de intercessão. O grupo já começou da fruta. O grupo começou da fruta. Terça-feira, o irmão começou com a gente, comigo, com o pastor Delcio. Ela gostou muito do grupo de sessão, gostou dos irmãos e pediu. Perguntou para nós se podia vir para a igreja. Que é isso, irmão? Que é isso, irmão? A igreja é da senhora, a igreja é de Deus. Então, domingo ela vai unir com a gente, né? Vai até transformar. Quer transformar assim com a gente? Né? O grupo continua assim, irmãos. Né? Em nome de Jesus. Trabalho missionário, irmãos. Vamos para assim. Você trabalha de pastor. Pastor que é para pastorear. Missionário é para visitar, diaconisa é para visitar. Né? Agora vamos estar com os irmãos aí também sumiu ali, vamos fazer isso. Sai fora. Tá. Agora vamos estar os irmãos também sumiram aí. Entendeu? E os irmãos que podem, irmãos. Né? O porquê? Né? Que tem muitos irmãos que sabem mesmo à toa. Uma coisa que eu quero dar um alerta para vocês. Ouve quem quiser, tá? Ouve quem quiser. A casa é sua. Na sua casa você recebe quem você quer. Não é o pastor que vai falar assim, ah, é bom, recebe. Não, na sua casa você recebe quem você quer. Mas toma cuidado com a pessoa que você recebe na sua casa, irmãos. Toma cuidado. Né? Tem pessoas que vão na sua casa para falar mal dos outros. Né? Tem pessoas que vão na sua casa, tem gente andando aí, irmãos. Andando as caras de frente. Eu estou doido que bata em casa. Que lá do portão mesmo eu falo assim, olha, irmão, Deus te abençoe, irmão. Deus te abençoe. Vamos voltar. Eu falo, irmão, eu sou cara duro, irmãos. Fique mais que quiser. Entendeu? Mas lá na minha casa, do portão para dentro, eu não deixo entrar gente em casa, não. Para falar mal dos outros, não. Um dia eu falei para o irmão falou, irmão, eu vou gostar muito dele. Ele foi lá em casa falar mal do outro, meu irmão, para falar de crente aqui em casa. Ainda mais no meu obreiro, o portão que ele ali. Ele não voltou ligado mais. Então cuidado, irmãos. Cuidado com os irmãos aí que estão andando nas casas aí, fazendo as orações contrárias também. Verdade. Os irmãos andando aí, irmãos, fazendo isso, irmão, não quero visitar, não estou nem aqui. Mas toma cuidado, irmãos. Toma cuidado. Eu estou te avisando, para depois não ser pego surpresa aí. Né?
Ah, irmão, tem problema. É, cuidado. Né? Tem gente, irmão, que vai na sua casa não é para te ajudar. Ele vai para falar mal dos outros e te pôr para baixo. Tá, irmão? Vem em casa, não entra mesmo. Uma vez eu apertando, falou mal de mim lá na casa do pastor Deus. Aí o Deus me ligou. Ô, irmão, tomando banho, ele chega. Você foi muito meu amigo. Aceitei Jesus que você pregou a palavra. Mas, por favor, para falar mal dos outros por trás, você é crente, é crente do capeta. Porque o crente que fala dos outros é crente do capeta, é do inferno. Falei, daqui para fora. Falei com ele, daqui para fora. Aí eu disse que eu perdi uma nova vida. Eu vim pedir perdão. Fez irmão Laudinho te pedir perdão para mim. Sabe? Então, cuidado, cuidado com os crentes que vão na sua casa. É crente. Gente do mundo não é pra gente, não. Verdade. Do mundo não, só crente. Então toma cuidado. Então os irmãos aí, melhor. Tá orando aí, né? Vou deixar o contrário da semana, missionária Helena. Ela vai estourando a sua oferta. E logo após está cantando o hino do mundo. E. O pastor Zé Vitor me lembrando que o Raimundo, o Sabadão, gostei de ver, pô. Nós até esquecemos de comentar aqui, rapaz, tá rapaz, que esse fazendeiro lá. Tá? Nossa, que vida lá. É, Deus abençoou. Tá bom, você. Bem, toma posse, em nome de Jesus. Vai ser passado. É, aí vai ter espaço de passarinho à vontade, né? Graças a Deus. Então, irmãos, que Deus possa estar abençoando a todos, a pessoa que vive de Jesus. Eu quero só conversar um pouquinho, depois do culto, com a irmã do Sonara Velha e a Sonara Helena. Amém? Pois é, rapidinho, que Deus possa estar abençoando. Então, nós vamos estar agradecendo ao Senhor por tudo aquilo que foi feito nessa noite. Que nós possamos ir embora para nossas casas, com nossas vidas, nossos corações abençoados em nome de Jesus. Irmãos, quinta-feira que vem, esposo e esposa. Zé Francisco abriu o culto para nós e o missionário. Olha ela. Missionário, em nome de Jesus, todos os dias, Deus abençoe. Sumário, fazendo a palavra. Amém. Quero agradecer o nosso irmão Sérgio, mais uma vez, está prestando a sua honra aí, com as suas filmagens aí, amém? Os irmãos que queiram assistir o culto de hoje, só ir lá no YouTube, lá, clicar lá. Bem-vindo à Arca de Noé, vocês vão estar assistindo lá os cultos anteriores e de hoje também, para a honra e glória de Jesus Cristo, amém? Pastor, você acha que eu arrumei o meu cabelo? Parece que sabe, eu estou arrepiada. Aqui, vou dizer mais para a senhora. Ah, não. Está indo para o mundo inteiro. Ai, nossa. O mundo inteiro. Só de ter falado, mãe. Essa forma que Deus gosta, com a grande, sabe? Aqui, irmã Vera, outro dia, conversando com meu irmão, ele falou assim, rapaz, o culto aí quinta-feira foi abençoado, e um dia tal, falei, meu Deus do céu, quem contou que subiu no culto? Falei, sabe que começou com minha mãe e tal? Aí imaginei que fosse, falei, mas não, eu vi o Deus no meio, eu vi o culto aí, liguei aqui, viu, lá nos Estados Unidos. Então, que Deus possa abençoar, só está falando aí o mundo inteiro, a mensagem aqui vai ser para o mundo inteiro. Duas colegas minhas que já moraram aqui lá em São Paulo, outro dia, a gente conversando pelo Face lá em São Paulo, elas estavam me mostrando lá, falando que gostaram muito do culto, conhece a igreja todinha através da filmagem aqui, através do culto. Elas clicam lá direto, já tem o site lá, então direto elas estão clicando lá. Quando o Sérgio ficou um tempo sem vídeo, aí elas estavam me cobrando direto, mas agora elas vão ter algo para assistir em nome de Jesus Cristo. Amém. Eu faço em nome do Senhor. Se você cantou bem, você é bem. Se cantou mal, você é mal. Nossa! Amém. Vamos colocar de pé, vamos estar orando para que Deus possa estar nos abençoando no nome de Jesus Cristo. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. As coisas naturais pertencem a Deus. Aleluia! Graças a Deus, eu amo Deus. Mas a gente está sempre chorando e me agradecendo a Deus, pedindo a bênção apostólica em nome de Jesus.
aqui, vai para o meu, já que você veio. Você olha, você escolhe, você escolhe. Vou colocar o senso trabalhar. Amém, irmãos? Vamos agradecer ao Senhor, né? Mais uma vez, Deus tenha abençoado, né? Esse corpo, essa quinta-feira que o Senhor possa, né? Todas as quintas, né? Todos os dias de cura no oficial, que o Senhor possa estar abençoado. Senhor, meu Deus, mais uma vez, meu Pai, aleluia, Senhor, te agradecendo, meu Pai, porque, Senhor, Deus, aleluia, Senhor, que o Senhor possa, Senhor, Deus, continuar pensando, Senhor, cada um, Senhor, que o Senhor possa continuar pensando, Senhor, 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 Deus, aleluia, Senhor, meu Pai, que o Senhor cumprindo, Senhor, cada um, o Senhor santo, meu Pai, agradecendo, Senhor, Deus, aleluia, Senhor, em nome do Pai, do Espírito, Santo, aleluia, Senhor. Amém, irmão, tinha com a mão da capara assim, em nome de Jesus. Que a graça de Deus, a comunhão do Espírito Santo e a luz do rosto de Jesus possa esplandecer adiante de ti, não somente hoje, mas agora e para sempre. Todo diga amém. Amém. Em nome de Jesus. Deus abençoe. Deus abençoe.